Salve, rapaziada, eu tô aqui pra falar hoje. É que a galera tá reclamando aí, meu parceiro, de que eu não tô postando vídeo. E aí fala, pô, Dom, vamos me inscrever no canal, você não tá postando vídeo. Então é o seguinte, eu vim aqui pra postar um vídeo. O vídeo tá maneiro. E o meu parceiro Pato Roco, moleque, o camarada é fechamento total. O Pato Roco foi um dos primeiros carros a colar o adesivo da nossa equipe. Foi o primeiro adesivo que era um adesivo Dom Master, assim, quadrado. Então ele tá sempre com a gente em todos os eventos nossos. Aonde tem evento, tá lá representando a equipe. Ele veste a nossa camisa em todo lugar. Então, obrigado, Pato Roco, tamo junto. Logo vou estar lá pessoalmente pra entrevistar ele pessoalmente. Então fica aí com alguns vídeos aí e fotos aí nossa aí de alguns eventos que a gente fez. Valeu, tamo junto. Então segura aí. Especial de